Olá, Artes da Dulce, com um mini vídeo de algumas sugestões para o nosso Natal. Trago aqui algumas sugestões a nível postal e de envelope para enviarmos as nossas boas festas para amigos, familiares, quem nós tivemos para enviar as boas festas. Eu andava à procura já há algum tempo de alguns envelopes diferentes para esta altura, agora para o Natal, para colocar os postais e não só. E surgiu por acaso, um vídeo de um canal que eu subscrevi, de uma colega também que penso que seja. Ou americana ou australiana, não tenho certeza, não me lembro já. E ao ver os vários vídeos dela, ela estava a explicar lá como se fazia este envelope. É muito engraçado e muito simples mesmo de fazer. E então eu decidi experimentar e o resultado é este. Temos um envelope aqui para colocar os nossos postais de boas festas. Há familiares e não só em Portugal há a tradição dos padrinhos darem aos afilhados dinheiro para a altura da Páscoa e do Natal, não é? Até aos nossos sobrinhos, quando chegam a uma certa determinada idade, não sabemos o que lhes oferecer. E então este é muito engraçado para colocarmos aqui o postal e dinheiro para eles, a desejar-lhes as boas festas e algum dinheiro para, em vez de uma prenda material. Em dinheiro e eles depois compram aquilo que gostam e que entenderem. Portanto, este postal é feito com uma folha de 12 por 12. E é assim, dá para fazer dois em um, porque aqui atrás ficam outras bolsas que dá para colocarmos outras coisas, não é? E então, dois em um, o que significa que eu aqui fechei. Colei a parte de trás deste envelope aqui à frente. Como veem, o papel é diferente, porque é uma folha dupla face, que é essencial também fazermos estes envelopes com folha dupla face. E então eu podia não colar esta parte aqui na outra, né? Aqui tem outra por baixo, e ficava com duas abas, uma para trás e outra para a frente. Mas eu decidi fazer assim. Mas dá para fazer da outra maneira, sem colar as duas. Depois fiz uma pequena decoração. Fiz aqui uma florzinha de Natal, aqui estas bolinhas e uma fitinha dourada a atravessar o envelope. Aqui atrás pus só estes marcadores que vinham na coleção de papéis da Paper Mania, 12 Days of Christmas. E esta etiqueta também é de lá. A outra ideia. Já o ano passado fiz algo parecido. É um porta-postais, digamos assim. É um postal grande, feito também com uma folha 12x12. E nós podemos guardar os postais que recebemos aqui. Ou, inclusive, ao enviar o postal a alguém, também oferecermos este porta-postais para que ela possa guardar. Para que a pessoa possa guardar os postais que recebe, os nossos e de outros familiares e amigos. Eu usei este papel. É da Toga. É da Toga, da coleção de papéis de Natal. É dupla face também. Tem de ser mesmo dupla face. Tem de ter em atenção a parte de fora, o que escolherem para a parte de fora que vai criar esta bolsa, se o desenho tem direção ou não. Por exemplo, não poderia pôr este, não é? Que tem aqui as árvores de Natal e o boneco de neve, fazer isto aqui. Não poderia pôr porque depois iria-me aqui aparecer de cabeça para baixo, coitado. Então decidi optar pelo outro lado. E tinha aqui um resto de papel deste vermelho.
E fiz aqui um apanhado com o cortante. Aqui pus um Pai Natal. Passei este lacinho. Coloquei uns ilhoses e passei o lacinho aqui por dentro. E aqui fora também pus aqui uns chocalhos. Que acho que é muito típico do Natal. E novamente aqui este pequeno efeito que comprei numa loja dos chineses. Eles vêm para se colocar na árvore Natal, mas a gente coloca onde queremos e eu coloquei-o aqui e acho que ficou espetacular. E convém dar para muitos postais, porque a bolsa é bem grande. Outra ideia é este postal. Este postal de Natal. Que podemos fazer com qualquer imagem ou até mesmo com o próprio postal e depois fazer o porta-postais. Isto vai bem dentro de um envelope normal. E o que é que tem de especial este postal? É que fica em moldura. Então podemos deixar o postal em exibição na sala, onde quisermos, ou no nosso escritório. Ainda vou colocar uma fotografia, porque temos aqui espaço para colocar a fotografia. E atrás temos aqui este pedaço de cartão que faz de suporte da pequena moldura. É só uma ideia. Às vezes nós mandamos postais e ficam guardados nas gavetas ou muitas vezes vão para o lixo, então podemos mandar de forma que a pessoa possa realmente de reciclar os seus postais. Tá? É só mais uma pequena ideia. E agora tenho aqui dois mini álbuns que eu fiz para mim. Para mim, para a minha família. Tem fotos, aqui tem fotos minhas e do meu marido. Quando éramos solteiros, e aqui já tem fotos de nós os dois já casados e com os nossos filhos. Eu tenho muitas fotografias, principalmente dos meus filhos, eu tirei sempre muitas fotografias a eles. Bastava eles estrearem um fatinho e eu tirava fotografias com o fato novo. Então tenho muitas fotos deles e estou a começar a tirar as fotos e a dividi-las por tempo, não é? Por anos e a construir os álbuns mediante as fotografias. E então o que é que eu tenho aqui? Eu recebi um tutorial da Laura em que ela nos ensinava a fazer a lombada para estes mini álbuns com envelopes, que é super rápido, e muito, muito, muito fácil de fazer. Estes mini álbuns os envelopes estão todos seguros numa única lombada, que é a coisa mais simples que eu já vi e super fácil de entender o como fazer. Vou passar-vos a mostrar este, que foi o primeiro que eu fiz quando recebi o tutorial. É claro, as minhas flores não podem faltar, não é? Quando não ponho uma flor no álbum que eu faça, parece que o álbum está nu, não está decorado. Aqui na minha lombada coloquei simplesmente um laço com esta fita larga. Aqui pus umas rosinhas que cortei na Sizzix e passei-lhes com o Distressing Photo Vintage. Aqui estas flores já são aquelas flores já que se compram já recortadas e feitas, mas também passei-lhes com o Distressing para elas obterem esta tonalidade. E coloquei-lhes umas meias pérolas. Aqui tenho um pequeno trevo e penso que ele aqui no meio tenha uma cobra. Acho que é, não sei.
Nunca entendi muito bem esta flor, mas gosto dela. Coloquei esta fitinha aqui que é muito gira, tipo uma franja. Tirei no meu computador pequenas memórias e que passei com o distressing em volta e coloquei aqui estas pérolas para fazer um pequeno efeito. E aqui são duas etiquetas de uma coleção de um papel que já acabei o papel e não e ficaram algumas etiquetas e eu aproveitei para pôr aqui que achei que ficavam muito giras. E toda a volta do álbum utilizei o meu Goldfinger, que é esta. Que é esta patina. Eu penso aqui diz mesmo gold. Há o ouro velho, há vários ouros. Eu tenho esta patina do Goldfinger, mas há outras marcas. Isto é a marca dela, da patina. Utilizei-a porque trabalha muito bem no papel, seca muito rápido e já não sai. Daqui já não sai, não precisa secar nem nada. Aqui dentro. Ora, começamos aqui com as nossas fotos. Aqui sou eu. Penso que teria os meus 14 anos, nem sei precisar. Aqui era bem mais nova, devia ter 12 anitos. Aqui sou eu e o meu marido, quando namorávamos. Uma fotografia um bocadinho explícita. E também tirei no computador várias etiquetas. Aqui diz amor e alegria. Todos estes envelopes trazem tem uma etiqueta lá dentro que dá para escrevermos atrás e são decoradas aqui à frente. Aqui utilizei um carimbo e fiz o embossing aqui destas letras. Sei que assim se consegue ver o reflexo do brilho. Penso que sim. Passando à frente, novamente a minha pessoa. Deixei aqui um espaço para escrevermos. Utilizei duas florzinhas já feitas, já pintadas, para colocar aqui. Aqui novamente eu, uma amiga e o meu marido. E aqui dentro também uma foto minha e aqui também fiz o embossing destas flores, destas folhas, aliás. Nunca me tinha dado para isto, para fazer os álbuns e colocar logo as fotografias. Mas acho que fica muito melhor e conseguimos uma decoração muito melhor já com as fotos aqui, porque podemos incluir as cores das fotos e a decoração que vamos colocando por cima. Aqui somos nós nas piscinas. E aqui também. Aqui é bom recordar. São pequenos dizeres. E que todos eles eu passei com o distressing em todos os papéis. Aqui foi um passeio que fizemos nós os dois e um casal amigo. Aqui vamos os quatro no ferry. Íamos para Troia. Não sei se tirei esta. Não. Aqui é o meu marido. Éramos bastante novinhos nesta altura. Ele tinha cerca de 19 e eu devia ter os meus 17 anos. Nós temos 2 anos de diferença. Por isso, aqui é ele, o nosso amigo. Aqui somos nós. Aqui sou eu novamente, mais um espaço para escrever. E aqui sou eu com a minha amiga nesse dia do passeio. Aqui é ele comigo ao colo. Aqui sou eu sentada na rocha. E aqui somos nós as duas já em Troia.
que foi para onde nós fomos. E aqui também fiz o embossing destas folhinhas. E aqui somos nós dois. A ganga, naquela altura, em anos 80, estava no auge. Aqui são duas etiquetas. Aqui eu coloquei duas fotos minhas que já estavam recortadas. E coloquei aqui atrás. Como vê, é um trimini álbum, muito giro, com seis envelopes. Estes envelopes são. Posso mostrar? São estes normais, do tamanho normal. Tamanho. Ups. 11,5 por 16. Estes. É que o envelope normal, não sei como é que. Eles têm uma letra que os designam, mas não sei, honestamente não sei. Olha, este é um. E aqui temos outro. É claro. Novamente as minhas flores. Este foi construído da mesma maneira que aquele mais pequeno. Aqui a única ciência é mesmo a construção da lombada. O que onde nós vamos colocar os envelopes, onde os envelopes vão ser colados e é onde eles vão trabalhar, não é? Portanto, aqui ó, na minha lombada cortei estas letras na minha Sizzix, escrevi momentos, coloquei-lhe aqui dois brilhantezinhos. E as letras estão passei-lhes com o Goldfinger por aqui, para se distinguirem um pouco, terem um pouco de brilho daqui. E novamente eu gosto muito de ver o álbum contornado com o Goldfinger. Acho que dá-lhe um aspecto muito mais brilhante, muito mais um acabamento bonito. Eu gosto. Particularmente eu gosto. A minha contracapa, como o papel era tão bonito, eu deixei assim mesmo. Estes papéis que eu utilizei são da Toga também. Sim, são os papéis da Toga. Sim, são. Estas flores são aquelas flores de. Elas não são de plástico, parecem pano. Parece aquele gaze, sei lá. Que comprei numa loja dos chineses e pintei-as. Pintei-as e depois passei-lhes também com o Goldfinger, coloquei-lhes meias pérolas. Aqui pus estas quatro, aliás, rosinhas, só para dar puxar um pouco da cor, como aqui o papel também tem aqui umas flores vermelhas, só para puxar um pouco de cor à capa. E comprei na Marinha Grande, na Manuela, na Criatividade Ilimitada, estes cantos que eram pretos, eram de cor ferro mesmo, e eu passei-lhes também com o Goldfinger e como veem está muito bonito, fez um acabamento envelhecido ainda muito mais bonito. E só passei com o Goldfinger, com o dedo, sujei, deixei secar um bocadinho e depois passei com um pano macio. Até tenho t-shirts velhas que aproveito para isso e depois não sai mais, isto já não sai mais. O mesmo acontece aqui. Esta tira que eu tenho aqui a fechar o mini álbum é uma fita autocolante que eu não sei como se chama, mas ai, posso mostrar. Esta fita parece metálica, parece e penso que é. Ela é bastante resistente por fora e tem uma cola bastante forte. Não sei como é que isto se chama. Esta fita. Mas eu também pinto com o Goldfinger, seco, deixo secar bem e depois limpo o excesso com um paninho de algodão e não sai mais. Não sei se é só com esta fita, mas penso que não. Penso que toda a fita que seja assim mais grossa por fora, penso que aquela fita autocolante normal, que não dê, porque é muito plástico, é mesmo emplastificada. Mas esta não, esta até parece tecido. E então eu fiz aqui
este fechozinho. Ups. Aqui. Agarrei com dois atachos, deste lado aqui com um, né? E coloquei-lhe aqui esta argolinha e este fecho, que é aqueles fechos que se utilizam para as portas-chaves. Então, agora vamos ver o nosso mini álbum por dentro, que também já tem fotografias. Este mini álbum, aqui já sou eu mais velhota. Mas eu não sei que idade é que teria aqui, mas devia ter à volta dos meus 31, 32 anos. Menos 10, que é o que tenho agora. Isto é os meus filhos, o mais velho, o do meio e a minha bebé, a minha menina. E um primo meu, foi num casamento dele. Aqui também tirei várias etiquetas do computador. Ah, aqui desculpem, estas letras que aqui estão, momentos de alegria. Cortei na minha toga. É um alfabeto da toga. E aqui dentro, este é feito com estes envelopes maiores, bem maiores, tá? São bem grandes. Estes envelopes foi a minha tia Fernanda que me arranjou e eu gostava. Se vires o vídeo, olha. Arranja mais uma caixa, duas, porque são espetaculares para fazer estes mini álbuns. Este tem 14,5, é muito maior que aquele, por 20. Portanto, dá vontade para colocarmos aqui uma fotografia grande. Como veem, esta fotografia é daquelas grandes de. Agora já está cortada, porque eu quis cortá-la, mas é de 17,5 por 12. Aquelas fotos de 17,5 por 12. As fotos que. De estúdio. Não é? Aquelas fotos que nós tiramos. Pronto. Aqui estão os meus 6 envelopes. E o que é que eu fiz aqui? Como fiz naquele pequeno também. Eu colei esta aba, não é? Fechei-a. E aqui eu cortei o fundo do envelope e aqui a parte de cima. E o fundo vai encaixar na tal lombada que se faz e aqui fica aberta para nós ficarmos com uma bolsa em que eu fiz este pequeno marcador assim. Acho que ficou muito giro, muito, muito giro. E ainda fiz outro para colocar mais fotografias por trás. Portanto, temos muito espaço para fotografias e para fotografia grande. Porque dá para colocar uma fotografia grande. Eu não quis tapar o papel todo e é óbvio que tenho mais fotografias para colocar aqui e tenho espaço para as colocar. Esta ideia, realmente, até mesmo destes marcadores, foi no vídeo do canal da Laura. Eu recebi, porque estou inscrita lá, recebi o tutorial no meu e-mail. E foi muito simples fazer, só mesmo ela enviou as medidas, disse mais ou menos, disse como é que se fazia, como é que se cortava e como é que se montava, e pronto, foi tudo muito simples. E depois tudo o que o álbum tem a mais, temos que nós puxarmos também pela nossa criatividade. Estes que eu fiz a mais, tinha-me sobrado restos de cartolina de fazer estes. Então aproveitei, como tenho mais fotografias, aproveitei para fazer. Olha, isto aqui é para um carnaval. Aqui é o meu marido, aqui é o meu sobrinho. Uma destas três é a minha sobrinha. E aqui sou eu com o meu filho mais velho. E o cão. Já há cerca de 20 anos esta fotografia. Isso. E pronto, olha, basicamente não tem, a decoração que tem é mesmo as fotografias. Ocupei, como vêem, está aqui uma fotografia toda por inteiro. Eu só lhes cortei os cantinhos, só para embelezar um pouco mais. E tem fotografias praticamente todas por inteiro por aqui. Depois, é claro, pus uns brilhantes nos papéis, uns dizeres no outro. E estas são fotos já com uns bons aninhos, tá? São fotos já com uns bons aninhos. Aqui
Nesta, fiz um pequeno book para eu escrever. Para escrever um pouco as memórias que tenho destas fotografias e vou escrever, sim, vou escrever. Coloquei o meu nome com três florzinhas e os meus filhos estão só a dizer: pois, só fazes mini álbuns para ti, quando é que fazes os nossos? E não sei o quê. Só que eles têm muito mais fotografias que eu. Tenho que fazer muitos mini álbuns para eles. Estas aqui são mais recentes, são do ano passado. Eu estou sempre por trás da câmara. O engraçado é isso. Já tirei fotografias este ano para colocar no meu álbum, no meu mini álbum de Natal. E pronto, tiro fotografias aos outros e eu nunca, nunca tiro minhas. Aliás, tenho que mais tirar, não é? Olha, esta aqui é muito engraçada. Eu estava numa formação em Leiria e foi a minha primeira peça pintada em tecido. Foi esta t-shirt com uma vaquinha. Todas que estávamos na formação tirámos fotografias com o nosso trabalho vestido, ou seja, todas fizemos t-shirts para nós e para os nossos filhos. Eu fiz esta com uma vaquinha e para a minha filha fiz-lhe com Branca de Neve. Sim, com a Branca de Neve. Em que ela também tem uma fotografia no álbum dela com isso. E pronto, aqui a apresentação deste meu mini álbum também está feita. O que é que eu posso dizer mais? Sei lá. Se precisarem, aliás. Agora fiquei assim um bocado engasgada. Se precisarem de algum esclarecimento, de alguma dúvida que tenham, entrem em contato comigo. Têm sempre o meu e-mail disponível em cada vídeo, ou mesmo através do vídeo. Se quiserem deixar um comentário, eu recebo o um comentário no meu e-mail. E se me deixarem o vosso e-mail no comentário, eu posso-vos responder sempre. É óbvio que não posso não responder logo, porque ainda hoje estava a ver os meus e-mails e tinha lá vários e-mails de uma senhora, não sei de onde ela é, mas sei que é Inês e que acompanha os meus vídeos, e ela pedia-me o passo a passo do mini álbum de Natal. Eu peço aqui imensas desculpas à Inês, mas todos os e-mails dela foram para a pasta de spam. E por norma eu nem sequer vejo o que é que lá está. Erro, que devia haver, mas não vejo, vazio logo, quando está muito cheio, faço logo esvaziar a pasta. Mas hoje por acaso andava à procura de algo que eu perdi. É verdade. Eu perdi um trabalho em que não fiz download e não gravei. E perdi o trabalho. E então andava a ver se conseguia recuperá-lo e encontrei esses e-mails da Inês. Portanto, quer dizer, à Inês, que já lhe enviei um e-mail de resposta e espero em breve ter notícias dela. E para já é tudo. Não tenho mais nada para vos apresentar. Entretanto, estamos já a entrar em contagem decrescente para o Natal. Eu estou a acompanhar todos os projetos da Laura. Ela está a fazer 12 Days of Christmas, ou seja, vai fazer 12 projetos até ao Natal. E houve alguns que eu não fiz porque não eram muito viáveis para nós, com materiais que nós aqui não iríamos ter. Mas podíamos optar por outro tipo de material e fazer o projeto. Mas eu também gostei. Um deles era um calendário muito giro e gostei. Outro que fiz dela também foi este anjinho para pôr na árvore de Natal. Aqui só a coroa é que ficou muito pequena. Errei na medida da coroa, tá? A coroa convém ser aqui é uma altura um bocadinho maiorzita. Mas também muito giro para nós pôrmos na árvore de Natal. Este ano fiz alguns projetos para pendurar na minha árvore. Um deles foi estes anjinhos. E o outro foi, eu recortei aquela gaiola do Tim Holtz
do cortante da Sizzix e pintei-a dourada e decorei-a com alguma decoração de Natal e está pendurada na minha árvore. Ficaram muito giras, gostei imenso. E pronto, é só. Olha, obrigada pela vossa atenção e pela vossa paciência em me ouvirem. Um beijinho muito grande, mas ainda até o Natal ainda penso voltar a publicar mais algum mini vídeo de, oh, desculpe, algum vídeo do mini álbum ou de algum projeto que se possa fazer. Se por acaso vocês quiserem alguma ideia para algum projeto de Natal para oferecerem, ou sei lá, ou para vocês próprios fazerem e ter alguma sugestão minha, estejam à vontade. Estou aqui também para vos ajudar. Um beijinho grande e até à próxima!